E todos os pontos do universo se deparam para ajudar. Muito engraçado que um homem sempre quer ajudar. É a forma de vida que nasceu para nós também. E que é maravilhoso e eu quero que amém. Para cuidar de tecnologia, sou só uma prima. A todo mundo que nunca tomou tempo. Uma balada tem que andar. Yeah.